pessoal, tudo bem? Eu me chamo Damerson, sou casado com a Fernanda, nós temos dois filhos, o João Pedro e a Maria Esther. E eu tinha basicamente 15 anos, 16 anos, foi quando eu me aproximei do Evangelho, e aí a partir disso eu pude perceber o quanto Deus tinha feito por mim e também pelos meus, pela minha família. E a partir dali eu aceitei a Cristo como Senhor e Salvador da minha vida. E há pouco tempo eu estou no Ministério Alcance Brasil e eu estou aqui na Escola Internacional, faço parte aqui do Ministério de Capelania. A gente trabalha aqui também com um programa de rádio, aqui é a nossa rádio. E além disso, a gente trabalha também com o Ministério Impacto, onde a gente tem a oportunidade também de falar desse Cristo que me salvou e agora ele pode salvar outros jovens, assim como eu era jovem também, quando conheci a palavra. A gente está muito feliz aqui, eu junto com a minha família, servindo aqui no Ministério Alcance Brasil e podendo a partir disso conhecer Deus e fazer Deus conhecido. Quero aqui poder contar com as orações dos irmãos e aqui vai um forte abraço de toda a minha família e fiquem com Deus, em nome de Jesus.